A notícia que a gente vai trazer agora é algo muito grave. Muito grave. Até parece que estamos 100 anos atrás. Trabalho escravo está sendo denunciado envolvendo catarinense, Cibele Fávero. É sim, Fernando. E para contar essa história, a gente vai para Lages, na Serra Catarinense, porque três pessoas foram presas por trabalho escravo. A Ana vai contar para a gente todos os detalhes e traz para a gente também, Ana, quantas pessoas que foram flagradas nessa situação. Olá, boa tarde. Inacreditável, né? A gente falar em trabalho escravo no ano de 2021. Mas olha só, a princípio, 16 trabalhadores naturais da cidade de Curitibanos, no Alto Vale do Contestado, uma cidade bastante próxima aqui da Serra Catarinense, foram retiradas de uma situação análoga ao trabalho escravo aqui na Serra Catarinense. Eles foram contratados para trabalhar numa empresa de plantação de alho, que fica aqui na divisa de Lages com a cidade de Vacaria, no Rio Grande do Sul. Porém, chegando no local de trabalho, não foi exatamente o que aconteceu. O delegado responsável por esse caso conversou com a gente hoje pela manhã e explica como foram as investigações. Olha só. Foi uma ocorrência, uma novidade para nós, porque havia um trabalho regular do Grupo Especial de Fiscalização do Ministério da Economia, antigo Ministério do Trabalho, né? E eles regularmente vêm na região fazer esse tipo de fiscalização, principalmente colheita de maçã, região de Bom Retiro, Urubici. E nós aproveitamos a oportunidade que eles estavam aqui na região, eles vêm de outras regiões do país, para verificar uma denúncia que nós havíamos recebido há um tempo atrás, conseguimos levantar o suposto endereço para fazer essa averiguação. E fazendo a averiguação do trabalho escravo, acabamos constatando outros crimes, encontrando foragidos da justiça e também armas de fogo ilegais que estavam com a responsável pelos trabalhadores. De acordo com a Polícia Federal, essas pessoas elas eram aliciadas e coagidas a continuar nesse ambiente de trabalho, né, por meio de dívidas e outras situações ilegais. O delegado explica para a gente também como que funcionava esse esquema. Olha só. São aquelas falsas promessas, né, condições de emprego melhores, um salário bom, condição para poder ir e voltar a hora que quiser. E quando chega no local, não é bem a situação que encontra. Eles são obrigados a comprar só dos próprios fornecedores, do próprio empregador, e ficam amarrados em dívidas e não conseguem deixar mais o local, né? Os responsáveis por essa situação foram identificadas três pessoas. A principal, uma mulher de 45 anos, que não tinha antecedentes criminais. Com ela foram encontradas duas armas, um revólver e também uma espingarda, ambos sem registros e também ambas as armas com a numeração raspada. Essa mulher responsável por esse esquema, ela tinha dois assistentes e ambos os homens estavam com mandados de prisão em aberto. Um deles, um homem de 24 anos, que era um dos assistentes, ele tinha dois mandados de prisão por homicídio. E o segundo assistente, um homem de 21 anos, ele também tinha dois mandados de prisão em aberto, esses por tráfico de drogas. Essas pessoas, claro, elas foram detidas, né, os homens por já terem esses mandados em aberto, a mulher também pela responsabilidade nesse caso e as duas armas que estavam com ela. E agora seguem as investigações da Polícia Federal. Voltamos ao estúdio. Obrigada, Ana, pelas informações. Impressionante, né, Fernando? Não, inacreditável, né? É faroeste agora? A mulher com dois capangas faz o pessoal trabalhar sem receber. Se eu sou juiz, a sentença, ela vai trabalhar.